É que, por exemplo, uma configuração que eu posso estar errado, tá? Recebi o ult ontem, eu não sei. Mas eu não consegui fazer no ult essa configuração aqui, que é de diminuir a área do Rapid Trigger para evitar double tap. Eu tiro um pouco do Rapid Trigger no fundo do switch, que aí se eu segurar bastante no fundo do switch, ele não vai soltar por engano. O Rapid Trigger não vai ativar por acidente. Aqui o software ainda é um pouco bugado, tá? Eu tenho que fazer isso manualmente. Pronto. Refresh rate também. Não vi muita diferença de 8.000 Hz para 1.000 Hz. Fiz o teste, né, para saber quantos ms de diferença tem e é a mesma coisa. Você também consegue trocar a imagem, né? Olha, você consegue botar uma imagem padrão também. Eu não sei se dá para botar GIF. Eles estavam tendo um problema também. Quando você botava a imagem padrão, você tem sempre que estar tá com o software atualizado para trocar. Também tem essa imagenzinha aqui que ele pega. Também não tá pegando direito, mas. Olha só. Ele conta também a quantidade de cliques que você deu. Coisa que o ult não faz, né? O meu ult, eu configurei ele para o seguinte. Aqui funcionam as teclas normais, né? Aqui é uma function key, ou seja, tipo a tecla Fn de um notebook ou de um teclado 60%, você que já usou. Configurei o seguinte: quando aperta essa tecla aqui eu consigo dar retry. Se eu aperto essa aqui e essa aqui em seguida, que eu dou retry. Para evitar, né? Eu tô jogando e apertar aqui sem querer, se eu bindasse aqui como retry. Você evita bastante. Já o Sion, você também pode bindar o seu Knob para retrair. Só que eu tive muito problema, né, com esse Knob aqui. Eu, às vezes, estava jogando, bati o dedo e ele mutava meu jogo. E também tentei bindar ele como retrair, também não funcionou legal. Mas é isso. Você tem um Knob aqui, você pode botar ele como volume, pode botar de várias maneiras, bindar com o que você quiser o Knob, tanto direita e esquerda, tanto apertando. Minhas considerações finais são o seguinte: o Sai Device, pelo seu preço, ele é muito bom. Ainda mais considerando que agora ele está vindo com o Switch KS20, né, da Gateron, que basicamente são idênticos ao Lecker, tá? O Switch Lecker, quem fabrica também é a Gateron. Então, basicamente, o Switch que vai vir no seu Sio Pad, se ele vier com o KS20, vai ser idêntico ao Switch que vai vir no UU. Se eu não me engano, ele também pesa cerca aproximadamente 40 gramas, o mesmo que vem com esse. Sai o device custando seus 150, R$ 120 nessa faixa aí. Ele vale bastante o preço dele, tá? O Rapid Trigger, em comparação com o UU, não senti diferença nenhuma, tá? Os dois ativam perfeitamente sem você ter que dar o bottom out, né, da keycap completamente. Basicamente, se você quer algo acessível, pode ir com o Sai Device sem medo, porque ele é bom, ele é pesado, a construção dele é boa, olha só. Ele não tem nenhuma parte oca por dentro, somente a parte do switch, né, que ficou um espacinho. Mas ele é muito bem construído pelo seu preço. Já o Ultim, eu achei o seguinte: ele é um ótimo keypad. As funções dele de function key aqui são perfeitas, né? Para mim, dar retry, etc. Bindar outras coisas aqui são perfeitas. Só que ele não vale R$ 200, cara. Na minha opinião, ele não vale R$ 200. Se você tem o um dinheiro para comprar esse keypad e você acha que é uma boa ideia, vai lá e compra. É muito bom. O keypad é muito bom. Só que R$ 260 por um keypad sem RGB, para mim não vale a pena. O Sio Device também, ele está sendo atualizado constantemente, tá? O criador do Sio Device praticamente todo mês aí lança diversas atualizações de firmware para ele. Por exemplo, aquela opção de alterar o range do Rapid Trigger não estava na sua versão inicial, tá? O primeiro software que pelo menos que veio com esse aqui há uns 3 meses atrás, quando eu comprei, ele era muito ruim. Ele era bastante ruim. Só que hoje em dia eu diria que tem até mais função do que o último, tá? Infelizmente não comparei o mini pad, porque é o seguinte: esse keypad aqui que eu tenho não é o mini pad. Foi uma das primeiras versões, né, entre aspas, do mini pad que eles lançaram, que eles foi uma das primeiras versões, né, entre aspas, do mini pad que foi disponibilizado o firmware, que é do Arduino. Depois eles trocaram a placa para um Raspberry Pi.
Eu fiz esse keypad com Raspberry Pi, deixa eu achar ele aqui. Eu fiz esse keypad aqui com Raspberry Pi, só que eu não achei justo comparar. Primeiro porque a montagem dele não ficou boa. Ele tá bastante ruim aqui, ele tá rachando nos cantos, por exemplo. Ele foi um dos primeiros protótipos que eu fiz, né? Que seria lançado o SUSAPAD, mas acabei cancelando essa ideia. Então, pelo fato da sua montagem estar sendo ruim, eu não achei justo botar a comparação com o MiniPad, mas considere entrar no servidor no Minipad para dar uma olhada. Porque, querendo ou não, é uma das alternativas de rapid trigger que você pode ter. Sua melhor opção aqui vai ser o Side Device, tá? Tanto pelo seu preço, tanto pelas suas funcionalidades. Você pode considerar construir seu próprio Minipad também. Se eu não me engano, sai mais barato que um Ultim também. E o Ultim, na minha opinião, pelo seu preço, não vale a pena. R$ 260 nisso aqui. Apesar de ser bastante confortável de tapar, para mim não vale o conforto que eu paguei. Não vale pagar o dobro. É, mais que o dobro num keypad que só vai ser um pouco mais confortável e que vai me trazer teclas de função a mais aqui, por exemplo. É isso e até mais.